E a cidade de Goiânia volta a passar por mais um decreto com restrições e regras, limite de 50% de pessoas da capacidade do local e proibição de grandes eventos. Dentre as mudanças, eventos sociais e corporativos, limites de 50% de pessoas da capacidade do local, máximo de 500 pessoas, mas não podem ficar em pé. Bares, restaurantes, lanchonetes, pit dog, food truck, casas de espetáculos, boates e similares. As mesas devem ter 1,5 metro de distância, máximo de 500 pessoas, sem ninguém em pé. Shoppings, igrejas, quadras e ginásios de esportes, salões de beleza, barbearias, mercado popular, zoológico, parques de diversão, cinemas, teatros e circos também só poderão funcionar com 50% da capacidade. A prefeitura promete manter a fiscalização e reforçar se for preciso. Independente do perfil do evento, se tem que avaliar o espaço em que o evento acontece, ou seja, se é um evento fechado, com menor troca de ar, por exemplo, ou se é um espaço aberto. Dentro disso, é possível se definir um quantitativo de pessoas e uma situação que acontece naquele ambiente. Essas ações possam ser intensificadas e que vão estar atuando em determinados ambientes, em determinados horários. As medidas foram apresentadas pelo secretário de Saúde, Durval Pedroso. O decreto vale por 15 dias. É uma tentativa da prefeitura barrar os avanços da Covid-19 e outras doenças respiratórias que lotaram os hospitais nas últimas semanas. O isolamento respiratório se faz necessário também para os casos graves de influenza. Como nós temos uma variante de influenza, a qual ainda não existe vacina específica, esses casos também sobrecarregam as unidades de saúde. Alguns eventos com características de shows que já tinham licença da prefeitura vão precisar ainda de uma autorização da Secretaria Municipal de Saúde. Mesmo o decreto valendo apenas 15 dias, a prefeitura acabou adiantando o que já era esperado. Está proibido aqui em Goiânia qualquer tipo de manifestação de carnaval que aconteceria no mês de fevereiro. Mesmo com as restrições, o secretário de Saúde de Goiânia garantiu que a volta às aulas de forma presencial na rede municipal está garantida. O cenário de que as crianças com mais de 12 anos já estão vacinadas e nós temos hoje uma campanha que se iniciou que é justamente assegurando a vacinação das crianças de 5 a 11 anos. Iniciamos agora com as crianças de 11 anos. Nesse contexto, dentro de protocolos sanitários vigentes e todo o ambiente controlado dentro desse ambiente escolar, não há nenhuma restrição do ponto de vista referente às unidades escolares. O município de Senador Canedo decretou medidas semelhantes à Goiânia. Reduziu em 50% a ocupação de estabelecimentos comerciais, como bares e restaurantes, e limitou a 150 pessoas a lotação de eventos públicos ou privados. A prefeitura de Itaberaí foi mais radical. Limitou em 40% a ocupação de bares e similares. A cidade de Goiás determinou o toque de recolher. É proibida a circulação de pessoas da 1 às 6 da manhã. Hotéis e pousadas só podem trabalhar com 70% da ocupação. Já em Aparecida de Goiânia, mantém a estratégia de monitorar e testar. Desde o começo da pandemia, a cidade adotou um esquema de escala para o funcionamento do comércio que neste momento permanece sem restrições.